pessoas na Casa Azul. Uma bonita casa, antiga, muito bonita, com as paredes todas azuis neste andar, praticamente todas, portas azuis, tudo bonito, com piano. Temos aqui atrás de mim um altar ainda, portanto esta casa ainda tem uma espécie de capela, com um corredor, uma casa completamente linda. Portanto vamos agora ver como é que é esta casa, espetacular. É a cozinha. Isto foi antigo, tão giro. Mais uma sala com estas bonecas. E aqui temos no corredor este móvel, que parece um móvel normal, mas se abrirmos é um cofre. Bem bonito, antigo e vazio. Isto parece uma cadeira, mas na verdade tem um penico cá dentro.
Mosquito giro. Subir ao andar de cima. Tem um berço em cima da terra. Vestidos. Thank you.
Estes quartos são engraçados, assim, com as claraboias a iluminar por cima. Corte, que engraçado. E aí, nossa sala do piano. Infelizmente já roubaram as teclas do piano, mas não deixa de ser uma sala linda. Ih, tão giro. Esta sala que se faz. E com este candeeiro. Este é, tem estuque. As cartas. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não se esqueçam de subscrever, deixar um like, comentar, essas coisas todas. E como puderam ver, esta casa ainda tem muito que ver. É uma casa muito gira. Infelizmente o piano já o partiram todos, já o voltaram a montar. Já não tem teclas, roubaram-nas. Já foi uma casa muito vandalizada e saltada, mas não deixa de ser uma das casas que eu acho das mais bonitas de Portugal.